Ai, quem tá falando aqui é o Paulinho, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo. E bom, é o seguinte, hoje galera, estamos aqui com nada mais e nada menos do que a nossa nova incrível série de dragões, chamada Era dos Dragões, galera. Bom, pra você que não viu, saiu o primeiro episódio ontem, então ó, tá um cardzinho passando aqui em cima pra vocês, vai lá e assiste que tá muito legal, né? Mas resumindo, galera, eu estou exatamente dentro de uma dungeon de gelo, né? Aliás, eu já morri nessa dungeon, né? Mas aí que tá, gente, eu decidi descer ela um pouquinho, porque eu precisava encontrar itens melhores pra gente, né? Então, bom, olha só, se vocês repararem aqui, eu tô com um peitoral de diamante que eu fiz dropar de um mob, né? Então, resumindo, eu tô um pouquinho mais forte. E também, eu encontrei um diamante, galera. Mas o nosso objetivo hoje, galera, é conseguir montar essa incrível incubadora de lava, meio que de tier 1, né? É a mais fraca? É a mais fraca. Mas como a gente tá no começo da série ainda, aí a gente vai upando ela à medida que for passando os episódios, né? Mas basicamente, gente, pra gente conseguir fazer essa incrível incubadora, a gente vai precisar aqui de exatamente 8 obsidians e mais um balde de lava, né? E aí que tá, por isso que eu desci, porque eu tava procurando meio que lava e também o diamante pra pegar a obsidian, né? Só que, eu não sei se vocês repararam assim, mas eu tô literalmente em uma dungeon que tem mob que gospe fogo, desse jeito, tá vendo? Ai, meu Deus do céu, muito bem, e eles parecem, literalmente uma metralhadora de lava, né? Então, vocês já viram como que eu comecei aqui bem a parada, né? Calma aí, voltei pro lugar certo? Voltei. Ai, meu Deus. Ô, Creeperzinho, não faz isso, velho, você tá vendo que tá cheio de coisa do mal ali que quer me matar, não? Ai, meu Deus do céu. Vai funcionar, galera. Eu vou morrer de novo. Cara, que difícil, velho. Não vou mentir pra vocês, não, que ficar vivo naquele mundo é outro difícil, velho. Tá, ó, ok. Deixa eu só quebrar isso aqui, pros bichos não ficarem me enchendo. Na verdade, deixa eu matar esse... Ai! Meu Deus do céu. Ah, não, velho. Galera, eu vou de base de novo. Os mob é muito forte, cara. Pelo amor de Deus, deixa eu quebrar aqui, ó. Quebra aqui e quebra aqui, ó. Pelo menos dropou aqui uma coisa que eu vou usar, ó. Que é meio que... Isso, um shieldzinho pra nós. Tá, não é o dos melhores que tá tendo? Bom, não é o melhor que tá tendo, mas é o suficiente, galera. Ai, sai daqui, velho. Ah, não, velho. Ai, que raiva, galera. Eu tô ficando bolado, velho. Eu tô ficando bolado. Eu não gosto de ficar chateado, velho. Não gosto. Tá, saíram daqui. Ok, deixa eu só quebrar isso aqui também. Ah não, calma, eu tô numa dungeon, ok, ó, tem coisa de pegar poção aqui, mas meu foco não é esse aqui agora, galera. Meu foco é simplesmente fazer, primeiramente, não morrer pra esse Creeper, ok. Ah não, tudo aqui quer me matar. Galera, já entendi que tudo aqui quer me matar. Meu foco, galera, é simplesmente atrapalhar, mano, ir pro outro lado. Eu só quero ir pro outro lado. Se eu for pro outro lado, eu vou conseguir pegar ali, ó, meio que diamante. E com diamante, eu vou conseguir pegar a obsidian. Então, é só isso que eu quero, mais nada aqui, ó. Eu só quero atravessar esse lugar aqui, galera. Pelo amor de Deus, ó, aquilo ali provavelmente é um chest do mal, né? Então, eu vou ignorar ele, ok. E chegamos no nosso grandioso prêmio, velho. Depois de muito tempo, conseguimos, galera. Só que pra mim conseguir pegar esse querido diamante aqui, a gente precisa meio que fazer uma coisa, né? Fazer uma crafting table aqui, beleza? Crafting tablezinha. E fazer uma fornalha pra gente assar meio que os 3 ferros que eu consegui. Exatamente os 3 ferros que a gente vai utilizar pra fazer a picareta, galera. E por último, ok, conseguimos, galera. Vamos fazer então a nossa picaretinha da morte mortífera. Ok, picareta feita e diamante. Ah, não. Tá de sacanagem que só tem um diamante, gente. Um diamante. Um. Umzinho. Umzinho diamante. Galera, eu acho que ferrou. Eu acho definitivamente que ferrou. Tá, mas pelo menos aqui eu vou encontrar mais ferro e também eu vou encontrar lápis azul que dá pra gente encantar item, ó. Tem mais ferro aqui, beleza. Vamos pegar aqui o máximo de ferro que eu conseguir. Pra gente conseguir fazer a nossa incubadora e ter o nosso primeiro dragãozinho, né? Mas aí que tá, galera, pra você que não viu também, eu já até escolhi qual vai ser o nosso primeiro dragão, né? Vai ser o dragão Ace, que vocês falaram pra mim escolher ele, né? Porque ele foi o nosso primeiro dragão e também tá na intro, então vocês acharam que seria uma ideia legal eu começar com esse dragãozinho aqui mesmo, né? Fechou, então eu preciso da ajuda de vocês, já desce aqui nos comentários. Eu sabia que isso aqui era um negócio fake, ó, mas pelo menos...
Deu pra gente aqui, ó. Enderpeel, velho. Enderpeel é bom. Ó, vamos colocar aqui. Beleza, gente. Eu só vou precisar, então, meio que de 3 ferrinhos também, pra gente conseguir fazer a lava. E aí eu já vou ter meu balde de lava. E aí só vai estar faltando realmente os diamantes. Eu já vou entrar aqui, ó. Eu já vou remover todas essas mortes. Ok, e vou marcar um waypoint exatamente aqui, ó. Vamos lá, waypoint novo. Ah, pode ser aqui, ó. Ah, ok, salvei. Beleza, beleza. Só pra ficar marcado aqui pra gente saber onde tá os nossos irons, né? Porque eu vou ter que voltar aqui. Na verdade, eu só vou esperar pegar exato isso aqui e... Ok, galera. O nosso bodezinho de lava tá completo. Bom, e eu também já sei aonde vai ser o nosso lugar, aonde a gente vai ficar e tudo mais, né? Porque tem um lugar muito bom mesmo que eu encontrei no episódio passado, galera. Que, mano... Sério, é um episódio perfeito, literalmente perfeito, pra gente meio que fazer a nossa casa. Ai, eu vou morrer. Ai, morri, velho. Morri, morri de novo. Cara, tá difícil, gente, tá difícil, de verdade. Ficar vivo tá sendo uma parada complicada, velho. É sério, velho. Calma, calma. Eu vou passar correndo. Igual um louco, ó. Passa correndo, pega isso, pega isso. Ah, não. Consegui. Meu Deus. Tá, pelo menos eu consegui itens fortes aqui, galera. Calma, eu vou trocar aqui, ó. Vou colocar o capacetinho e eu consegui uma picareta com eficiência. Caraca, foi bom. Foi bom eu ter morrido ali, falando a verdade. Caraca, eu tô moscando. Eu consegui pegar a picareta. Ah, moleque, perfeito. Nossa, perfeito. Agora eu só preciso meio que pegar... deixa eu jogar essa lava aqui. E pegar essa aguinha e transformar tudo isso aqui em meio que lava pra gente, ó. Tamo junto, velho. Tamo junto, tamo junto. Coloca essa água aqui do lado e pega ali, ó, a lavazinha daquele jeito. Mano, consegui, velho. Ó, bom, eu não consegui pegar o diamante que eu queria, mas eu vou morrer pra esse mob, né? Claro que vou morrer pra esse flame muito louco aqui, né? É óbvio que eu vou morrer pra ele. O bicho é imortal e tem uma sniper gigante de fogo. Ok, né? Não faz nem sentido, mas tudo bem. Calma. Você tá aqui ainda? Ah, não. Eu vou te ignorar. Eu vou te ignorar. Desce uma layer aqui, ó. Tampa. Ai, não tô conseguindo tampar, não tô conseguindo tampar. Pega aqui. Não tô conseguindo tampar, vai ter que ser assim mesmo. Ferrou, esse bicho vai me acertar. Ah, não, ele nem me acerta ali. Ah, então tá suave. Nossa, perfeito, perfeito. Deixa eu só dropar aqui algum item. Meio que... e tudo mais. Ó, dropa flecha, ele tá me acertando de qualquer jeito ainda. Mas tá, ó, com essa picareta eu vou conseguir facilmente pegar meio que as minhas 9 obsidians. Aí galera, consegui sair vivo finalmente ali da dungeon. E eu consegui pegar aqui as 9 obsidians que eu precisava. Você vai falar que esse bicho aqui não vai... Ele vai me bater, óbvio que ele vai me bater, óbvio que ele vai me bater. Mano, aqui tá cheio de... Ai, ele... Que? Ai, corre. Meu Deus, que bicho louco. Que bicho louco? O bicho me pega, velho. Que é isso? Tá doido? Ó, pelo menos a gente encontrou aqui um fóssil gigantesco de dragão. Isso aqui é bom pra gente conseguir osso de dragão e fazer meio que itens de dragão pra gente, velho. Nossa, isso aqui é muito bom, gente. Bom, consegui. Agora a gente só precisa de uma coisa. A gente vai ter que chocar o nosso primeiro ovo de dragão. Mas pra isso, eu preciso... Ó, tem mais outro dragão ali? Ah, mas depois eu pego, velho. Não preciso de dragão agora. Eu preciso voltar aqui pra meio que a nossa querida e encantada floresta, galera. Ali, velho, além de itens legais que a gente consegue encontrar, eu consigo encontrar também meio que um lar da hora pra gente ficar, mano. Olha como que as árvores ali são top, gente. Mano, se eu conseguir... Tem uma porta ali. Ah, é uma vila que tem ali. Que susto. Tá, tá. Mas se eu conseguir... meio que criar o meu castelo aqui, sabe? O meu reino aqui. Mano, vai ser útil pra caramba, galera. Tipo, o papo de ser muito bom mesmo, velho. Porque é diferente e é muito legal aqui, velho. Na moral mesmo, tem uns mobs diferentes. Então vai ficar tipo como se fosse um reino mágico, né? Eu acho que legal, velho. Eu acho muito top. Então, ó, chegamos e exatamente aqui aonde a gente vai se estabelecer. Na verdade, eu creio que não deve ser nem aqui, né? Deve ser lá do outro lado, porque eu acho que lá do outro lado é maior, né? Então, eu acho que é do outro lado mesmo. Mas não tem problema, gente. Porque o que eu quero agora é conseguir chocar aqui, ó, o nosso querido amigo dragãozinho, velho. Então, ó, eu vou fazer aqui uma nova crafting table pra gente. Ok. Nova crafting table feita. Não tem como fazer crafting table com esse... Ok. Vamos fazer com essa aqui, então. Beleza, beleza, beleza. Coloca aqui. E agora a gente vai fazer a nossa primeira incubadora, rapaziada. Vamos lá, mano. Vocês estão prontos? Porque eu estou pronto e a gente tem a nossa Tier 1 Incubator. Vamos colocar aqui e beleza. Ah, tem um porém.
eu esqueci de uma coisa muito séria. Pra gente conseguir fazer esse carinha nascer, a gente vai precisar de lava. Então, a gente vai ter que voltar lá pra baixo. Então, pega isso aqui, ok. E ainda bem que eu marquei o beleza, ó. Voltei pra cá, sem polvo, ok. Sem polvo que tava me atacando. Beleza. Vamos colocar nossa incubadora aqui, coloca o nosso ovinho aqui e agora vamos colocar lava, né? Porque o dragão de fogo, ele só aquece com lava, mano. Então, ó, vamos colocando aqui, beleza? Pega, coloca. A gente tem que encher meio que 10 mil ml. Vamos lá, rapaziada. Vai. Pega aqui lava, beleza? Coloca aqui de novo. Ok, galera. Mano, ó, tá indo. Pode ver que tá começando a chocar, porque essa setinha, quando chegar aqui no final, a gente vai ter o nosso primeiro dragão. Só que tem um porém, eu preciso que vocês me ajudem com nomes pra gente colocar, porque tem como eu trocar o nome desse dragãozinho, né? E como ele é o nosso primogênito aqui, o nosso primeiro, né? Então eu acho legal vocês deixarem aí nos comentários qual o nome que vocês querem. Mas espera um pouquinho pra vocês colocar o nome, porque a gente tem que ver se vai nascer fêmea ou macho, né? Então, vai ser legal. Vai ser legal, ó. Pera aí, pega aqui e coloca exatamente aqui, ó. Vamos encher 10 mil. Ai, meu Deus. Vamos encher aqui, ó, 10 mil de ml. Aí, bora. De lava aqui, rapaziada. Calma. Ok, e foi. Já foi, já tava cheio, ó. Ainda já vai ter que mais um pouquinho, mano. Caraca, agora é só a gente esperar. E aí, galera, aqui está o nosso dragão Ace incubado, mano. Deixa eu pegar ele aqui daquele jeito, daquele life. E, mano, deu tudo certo, galera. Bom, temos a nossa incubadora e o nosso dragão incubado. Bom, enquanto ele tava sendo incubado aqui, ó, eu aproveitei, voltei ali porque eu tinha esquecido de marcar meio que o waypoint. E agora, galera, a gente pode começar a dar origem a tudo, mano. Mas o que vocês querem ver é o nosso dragãozinho crescendo. Então vamos lá, hein? 3, 2, 1 e... Pou! Coloquei ele, e é fêmea. Mano, então desce aqui nos comentários e comenta aí pra gente qual vai ser o nosso primeiro nome pro nosso dragãozinho, né? Por enquanto, eu vou deixar meio que... Dragoa. Na verdade, não vou deixar nem Dragoa, vou deixar... Eu vou deixar underline, assim, ó. Pô, e spawnei, galera. Bom, temos o nosso primeiro dragãozinho, velho. Na verdade, a nossa dragoazinha. Meu Deus, deixa eu matar só esse bicho aqui, velho. Que esse bicho tá me enchendo já, velho. Toma. Tomou. Eu tenho quase certeza que eu não matei. Mas tudo bem. Ó, galera, bom, ela começou já com fome, né? Então, desce aqui nos comentários e comente pra mim, por favor, qual que é o nome que vocês querem que eu coloque aqui na nossa dragoazinha, né? E ela é uma dragoa vegetariana, que ela gosta de comer meio que... Meu Deus, ela gosta de comer cenoura e também gosta de comer maçã. E eu não tenho nenhuma dessas coisas pra oferecer pra ela. Meu Deus, mas tudo bem, ó. Pelo menos eu já consigo crescer ela aqui já pro level 2. Ok, vamos subir ela aqui pro level 3. Ela vai pro level 6, ó. Level 4, level 5, ok. E o último, level... Calma. 2, 3 e... E o último, level 6, galera. Bom, conseguimos alcançar level 6 com o nosso dragãozinho, mano. Olha que bonitinho, velho, um dragãozinho de lava. Legal. Lembra muito Dragon City, cara, meu Deus do céu. Mas vamos lá, galera, agora eu pego esse Dragon Orb aqui e jogo nela, né? Né, fiinha? Né? Ah, na verdade eu já sei o que tá acontecendo, gente. Eu não consigo domesticar ela ainda perfeitamente. Ai, que raiva. Porque eu preciso domesticar ela agora, galera. Domar ela, né? Bom, ela é minha, só que ela não segue 100% das minhas regras, né? Porque eu preciso treinar ela. Por isso que esse mod é do Como Treinar o Seu Dragão. Então a gente tem que aprender meio que a domar ela. E o jeito que eu faço isso é tacando ela na lava, exatamente. Porque ela vai ficar meio que bonitinha lá na lava, nadando lá daquele jeito, e ela vai ficar meio que obediente, né? Enquanto isso, vamos retirar ela aqui, ó. Ai, não. Na verdade, não retira não, velho, pelo amor de Deus. Quase que eu retiro a bichinha mesmo. Calma. Ok. Tá, ela tá ali, galera. Bom, vamos deixar ela ali. Depois... Aí! Nossa! Consegui! Ok! Deu certo! Consegui colocar ela aqui no meu coisinha. Ok. Bom, parece que a gente tá começando bem aqui domesticar o nosso dragãozinho, velho. Perfeito. Ai, morri de novo. Cara, esse episódio eu literalmente só morri, gente. Cara, tá me dando raiva ficar morrendo toda hora assim, de verdade. Mas tudo bem, ó. Calma, voltamos aqui. E o que que eu peguei de legal? Peguei uma bota melhorada. Ok. Não foi de tão legal não, né? Ó, mas antes da gente encerrar aqui o vídeo, agora que eu já tenho o nosso primeiro dragãozinho aqui da série, né? Nosso dragãozinho bonitinho aqui, ó. Que ainda não tem nome, né? Nossa dragozinha. Então,
A missão de vocês é essa, comentar aí qual nome vocês que eu quero que eu coloque aqui, né? E desafiar vocês também a fazerem desenhos aqui da nossa série. Eu só quero ver o que que tinha aqui. Ah, legal. Vários nada. Vários nada, galera. Mas, gente, seguinte, vou deixar nosso dragãozinho pra fora, então, pra ela ficar mais feliz, né? E tudo mais, e ficar mais forte. Enquanto isso, vocês já assistiram até aqui, deixa o like, se inscreve no canal e comenta aqui o que que vocês querem que eu faça no segundo, no terceiro episódio, na verdade. Eu já tô até confundindo essa parada. Porque agora temos o nosso primeiro dragãozinho e com isso a gente vai conseguir deixar ela muito mais forte e até mesmo aprender a voar no nosso dragão. Então, likezão pra uma terceira parte, se inscreve no canal, um forte abraço e é nóis. Falou e tchau.